Estamos de volta aqui na Sapucaí, palco do espetáculo do carnaval. A Portela acabou de desfilar e você que está em casa deu a sua nota, a sua avaliação. E a participação da Portela mereceu um 9,7. Você também julgou as 6 escolas que passaram por aqui ontem e as 3 que passaram antes da Portela. Vamos ver como está até agora. Na opinião do telespectador, a Portela vai na frente com 9,7. Mangueira e Viradouro vem empatadas em segundo lugar, 9,5. Salgueiro com 9,2. Mocidade com 9,1. Império Serrano com 9. Estácio de Sá, 8,8. Vila Isabel, 8,6, empatada com Unidos da Tijuca, também com 8,6. E, finalmente, na opinião de quem está em casa, Porto da Pedra, 8,5. Lembrando que isso não é uma nota oficial, é a opinião do telespectador que vem participando com a gente. Rei Momo, conta pra gente, tem mais carnaval vindo aí. O que que vem aí, Rei Momo? Imperatriz Leopoldinense, vem aí! Até o dia clarear, esse ano. Carnaval é Globeleza. Que maravilha, o chacrinho majou. De volta o Carnaval Globeleza no Rio de Janeiro. E quem está aqui na passarela do samba pode se preparar para receber um pedaço de bacalhau. Presentão da Imperatriz Leopoldinense, no enredo saboroso sobre o peixe típico da Noruega, mas que ficou famoso por aqui graças ao velho guerreiro inesquecível Chacrinha, que faz parte do Abre Alas, uma grande imagem que a gente já começa a ver logo no comecinho desse desfile da Imperatriz Leopoldinense. As informações agora com o Elber Duarte. Elber, boa noite. Boa noite, Márcio. A Imperatriz Leopoldinense promete trazer sabor e muita emoção para a avenida. Aqui na concentração, o primeiro casal de Mestre Sala e Porta-Bandeira, o Marcílio Diamante e a Verônica, assim que pisaram na Marquês de Sapucaí, se emocionaram, começaram a chorar. Por que tanta emoção, Marcílio? Foi com muita luta que a gente chegou até aqui. Agradeço a nossa família, Matheus, Maiara, meus sobrinhos, eu amo vocês. Obrigado, Imperatriz. A Verônica também está emocionada, ela é porta-bandeira desde os 10 anos de idade, mas vai fazer um lindo trabalho. Boa sorte para vocês. Agora, Beth Luquezzi. Olha, além da arquibancada popular na Avenida Presidente Vargas, onde ninguém paga nada para entrar, o povão, olha, se espreme em outro lugar para ver a escola do coração passar. Nós estamos em cima de um viaduto. Olha, dá licença, vamos conversar aqui com uma pessoa. O que o senhor viu de mais emocionante até agora? Foi a Portela. Por quê? Porque a Portela vem representando o esporte. E o esporte, para mim, retira muitas crianças da rua, mas nem a minha cultura também. Obrigada, Sandra Moreira. Bom, vocês estão pensando que bacalhau não tem cabeça? Essa é a lenda que corre por aí. Mas a Imperatriz Leopoldinense está disposta a mostrar. Olha quanta cabeça de bacalhau vem aí na comissão de frente, que é comandada pelo coreógrafo Fábio Melo, desde 92, né, Fábio? A gente quer fazer um carnaval animado. A gente quer levantar o pessoal para lembrar que carnaval é alegria. O Rio de Janeiro e o Brasil precisam de muita alegria. E bacalhau tem cabeça, não é isso? Ana Luísa Guimarães. Sandra, eu estou no meio do coração da Imperatriz Leopoldinense, aqui no meio da bateria, são 300 ritmistas. Essa fantasia deles representa os guerreiros vikings de Odin, da cultura nórdica. E aqui ao meu lado está simplesmente Mestre Jorjão, o comandante desses 300 ritmistas. Mestre Jorjão, mestre, ele está aqui comandando o pessoal. São 20 anos de avenida hoje. Dá para inovar, o coração ainda bate forte, ou a emoção é a mesma? Todo ano mais fora, todo ano uma vibração. Tem alguma surpresa? Tem que segurar, né? Vamos com a Mariana Grossa, então. É carnaval e na Imperatriz tem uma ala de 60 homens vestidos de mulher, é isso? Maravilhosamente. Todos minhas colegas, nós implantamos silicone, aumentamos o nosso bumbum, fizemos tudo, é a primeira vez, né? Mas tudo é válido para a Imperatriz, tudo é válido. Maravilha, maravilha. O bacalhau é nosso. Estreando no batom, Rede Globo Carnaval 2007.
Imperatriz prometendo aí um show de reverência alto astral. Perguntei para Rosa Magalhães qual é o clima desse seu desfile. Ela falou, é esse aqui, ó, Terezinha, vocês querem bacalhau? E vai ter bacalhau, como o Márcio Gomes falou, para a arquibancada. É uma distribuição de alegria e de bacalhau na avenida. Aqui na Marquês de Sapucaí. Desde 2001, a Imperatriz Leopoldinense não leva um título no grupo especial. Daí a empolgação desses integrantes da escola. Desta vez, o título vai para Ramos. Essa é a opinião de todos eles. Olha o Preto Joia aí, já puxando o samba da Imperatriz. Vamos ao ponto da concentração com a repórter Ana Luísa Guimarães. Tivemos um problema de som com a repórter Ana Luísa Guimarães. Vamos tentar retomar ainda nesta entrada a Ana Luísa com a Luciana Gimenez, com a rainha de bateria da Imperatriz Leopoldinense. Ana Luísa, será que agora vai dar certo? Você me escuta, Ana Luísa? Temos aí 9 minutos de desfile da Imperatriz Leopoldinense aqui na Marquês de Sapucaí. Maria Beltrão, é com você. Zé Márcio, Imperatriz já vai ganhando a Sapucaí, 9 minutos de desfile, como você falou. A rainha Luciana Gimenez aí já preparada para brilhar. E o enredo sobre bacalhau? A Rosa falou o seguinte... A Ana falhou. A Rosa falou o seguinte, um desfile que fala de bacalhau e mistura chacrinha e frevo pernambucano só pode ter a marca da irreverência. É um desfile irreverente, que a gente já viu ali um aperitivo na comissão de frente, que a gente vai ver por aí. Não, eu percebi, eu acho que eu apertei sem querer. Aí eu Preto Joia está de volta, a Imperatriz. Preto Joia, que ficou famoso com a Imperatriz, já trouxe 3 campeonatos para a Imperatriz Leopoldinense, em 94, 95 e 99. Está de volta, está dizendo que vem da sorte. Ele começou na escola na década de 80, na ala dos compositores. Isso é mais o Carnaval de Rosa Magalhães, ela que sempre faz uma pesquisa extensa dos enredos que trata. Ela esteve na Noruega, não só em Oslo, mas também nas cidades de Alessund e Tromsø, onde fica o sindicato da pesca do bacalhau. E olha a Imperatriz explodindo sobre a Sapucaí. Verde, branco, as cores da escola. Escola criada em 1956, fruto da antiga escola Recreio de Ramos, por onde já passaram Pixinguinha, Vila Lobos, Heitor dos Prazeres e Mano Décio da Viola.
mais tradição, desfilando hoje aqui na Marquês de Sapucaí. Tá aí o refrão falando de Terezinha, afinal Chacrinha tornou famosa a frase em seus programas de televisão. E a Imperatriz mostra na avenida que bacalhau e carnaval dá mais que rima, dá samba. Falando em tapete da ilusão, que diz ali o samba, lá vem o tapete. Verde e branco da Imperatriz Leopoldinense, deitado sobre a Marquês de Sapucaí. Márcio Gomes com mais novidade aí na concentração, Márcio. É isso, Maria. A Imperatriz vem começando muito bem o seu desfile aqui na concentração. Os carros entram numa velocidade muito boa. Aí está. A manobra é sempre arriscada, mas a Imperatriz já entrou aí com três carros e os três fizeram a manobra perfeita, entrando sem precisar fazer o famoso vai e volta, típico de manobra de quem é ruim de roda. Helder Duarte. Olha, Márcio, eu estou aqui no meio de uma ala só de crianças, a ala dos duendes. Essas crianças têm mais ou menos 10 anos. Não está muito quente aí, não? Tá. Quantos anos você tem? 11. Agora tá dando muito trabalho organizar essa criançada? É, eu dou trabalho que vem dentro todo ano, o ano todo. Entendeu? Essa participação tem eles aí. Entendeu? Esses são minhas crianças. Valeu, Márcio Gomes. Ok, Helder, a Imperatriz vai iniciando o seu desfile, que vai falar sobre bacalhau. E se fala de bacalhau, a gente lembra de Chacrinha, o velho guerreiro, que distribuía bacalhau, jogava pro auditório o bacalhau pro seu público. Maria Beltrão, será que vai ter bacalhau hoje pra gente? Olha, Márcio, ouvi falar que aí pertinho da onde você tá, vai rolar muito bacalhau, que você tá pertinho do setor 1, setor popular. Agora aqui na bolha nem que eu quisesse, o bacalhau vai bater e vai voltar. Hora de ver como a Imperatriz Leopoldinense está vindo para esse desfile. E adivinha quem vai trazer essas novidades para a gente? Olha aí o bacalhau. Bacalhau à la Chacrinha. Vem trazendo a ficha técnica da Imperatriz. Imperatriz Leopoldinense do presidente Luiz Pacheco Drummond. Carnavalesca, a veteraníssima Rosa Magalhães, intérprete Preto Joy, ele está de volta, à Escola do Coração. Enredo, Terezinha, uhul, vocês querem bacalhau? São 37 alas, 7 carros alegóricos, 3.500 componentes. E as cores, verde, branco e ouro. Esse enredo começa na mitologia nórdica, né? Que o bacalhau vem da Noruega. Então a Rosa foi buscar a história do mundo, de acordo com a mitologia nórdica, com os deuses, seres fantásticos que habitavam o mundo gelado. Vai falar de vikings, vai falar de português, vai falar de espanhol, porque foram os espanhóis que inventaram essa moda de salgar o bacalhau para preservar. Vamos passear um pouquinho aí na bateria do Mestre Jorjão, vamos? Agora é hora da gente curtir a letra do samba da Imperatriz. Merrenga, o Xande Sobrinho, Lula, Inspiração, Bio Amizade e Aliomar fizeram pro Preto Joia cantar. Cante com ele! Até o dia clarear, oh, e o bacalhau, o bacalhau,
Imperatriz Leopoldinense, como você percebeu, vamos passear aí pelos países nórdicos, pela mitologia escandinava, Odin, Thor, bateria, Luciana Gimenez, Terezinha, Bacalhau, Chacrinha, é o que vem por aí com a Imperatriz Leopoldinense. Aí um pouco das cores que a Imperatriz Leopoldinense está mostrando nesse carnaval. A Rosa avisou, né, que além do tradicional verde e branco, ela está abusando de outros tons nesse desfile. Tem azul, tem esse rosa choque, que vocês veem aí. Ela prometeu um carnaval bem colorido para falar de Chacrinha, de Bacalhau, que é, afinal, Chacrinha é bem tropicalista, né? Rosa Magalhães esteve na Noruega, ficou por lá um bom tempo, uma semana, experimentando o bacalhau, curtindo a Noruega para trazer um pouco da mitologia, da geologia. E a brasileirar o bacalhau. Passou por Portugal, todo mundo imagina, bacalhau é um prato português, mas só dá em águas geladíssimas. Norte do Canadá, norte da Europa. Elimar Santos, destaque de um carro alegórico da Imperatriz Leopoldinense. Os portugueses descobriram mais as delícias do bacalhau na cozinha. As principais receitas do bacalhau. Você vê que o desfile começa bem de mitologia nórdica. E essa é a grande curiosidade do desfile da Rosa Magalhães. Todo mundo foi do barracão perguntando onde é que está o carro de Portugal. Justamente porque o Kleber comentou que Portugal tem a cara do bacalhau. Mas ela falou, não, isso não foram os portugueses que pescaram o bacalhau, não foram os portugueses que aprenderam a salgar o bacalhau para preservar. Ué, não vou mostrar Portugal, não. Então, Haroldo, você percebe nessas conversas que há uma série infindável de caminhos para trilhar. Viajar é com a Rosa Magalhães mesmo na Imperatriz Leopoldinense. Esse enredo do bacalhau, da Terezinha, da Noruega e do Chacrinha. Esse bacalhau vai dar uma fome danada essa hora, sabe? Vai, né? Porque bolinho de bacalhau até aí, que é bem. E veio o bacalhau do batata ainda, né? Pois é. Mas a Rosa é uma carnavalesca, que é inteligente, todo mundo sabe disso, uma mulher que sabe profundamente a sua profissão, que tem curiosidades, que descobre coisas. Ela sabe fazer o enredo, ela sabe criar o enredo, desenvolver. E esse enredo com certeza vai ser mais uma pérola para sua, para o seu VAR escolar. Então vamos lá. Vamos ver então como as 37 alas, as 7 alegorias, os 3.500 componentes vêm
com a verde, branco e ouro, Imperatriz Leopoldinense, a cada ala, a cada alegoria, o desfile da Imperatriz 2007. Vocês querem bacalhau? A comissão de frente da Imperatriz sempre é aguardada com muita expectativa, né? E esse ano foi cercada mais uma vez de muito sigilo. A única coisa que a Rosa e também o coreógrafo Fábio Melo já tinham adiantado era que a irreverência e o bom humor iam marcar essa comissão que você está vendo aí. Como a Sandra Moreira destacou, aí o bacalhau tem cabeça. E por falar em Rosa Magalhães, vamos chamar agora a Rosa. Diga lá, Rosa, como é que você escolheu esse enredo bacalhau? Então, começou sobre enredo e eu cantei uma música do quarteto que se gravou na década de 70, que era um samba enredo sobre a Noruega. E a gente ria muito, eles disse, por que você não faz do bacalhau? Aí eles vai dar samba. E foi isso. Esse foi o início. O início ela explicou. Agora, no meio da avenida, a gente vai ver como será o desfile da Imperatriz Leopoldinense. Esses homens que são metade peixe e metade homens, eles estão deslizando aí pelas águas geladas da Noruega, onde é pescado o bacalhau. A Rosa, que fez esse passeio pela Noruega, ela achou interessantíssima a visita que fez a uma fábrica em que o bacalhau passa por todos os processos, tirar a espinha, salgar, embalar, totalmente automatizado. Não passa pela mão de ninguém, só por máquinas. Para entrar na fábrica, a Rosa teve que usar um daqueles macacões cirúrgicos para não contaminar o bacalhau, esse bacalhau que você está vendo aí. O nome científico dele é Gadus morhua. E um bacalhau adulto chega a pesar 20 quilos. E aí eles fazem esse efeito aí. Eles estão com duas lanternas na mão e essas duas lanternas eles fazem refletir a luz no chão e depois jogam para o alto. Ó. Aí no detalhe as lanternas, duas em cada mão da comissão de frente. E legal que o dia que eu cheguei no barracão para conversar com ela, essas lanternas estavam todas chegando. E aí a Maria falou do segredo. Diga, essas lanternas aí vai usar onde? Não, isso é para iluminar aqui o trabalho. Não, tô vendo, tô vendo. Quis criar aí esse ser meio homem, meio peixe, um ser com escamas iluminadas, um personagem para o Carnaval Carioca. Nas águas geladas da Noruega se encontra bacalhau de primeiríssima qualidade. E essa comissão de frente, Maria Augusta? Olha, como sempre, o Fábio Melo é impecável. E os componentes que também são da comunidade, a gente é antiga na comissão, tem uns novos, mas a base é já bastante antiga, com muita prática, são profundamente dedicados, enfim, eles sabem da responsabilidade, a cada ano é mais forte, porque eles são um dos grupos pioneiros. E o Fábio é um bailarino, coreógrafo, estudou no exterior, mas ele é filho de um antigo diretor do Salgueiro. Ele tem uma base de samba que é muito interessante, porque embora um bailarino, mas ele mantém uma raiz de samba muito importante, muito séria no seu trabalho, que é uma característica dele. E vai evoluindo aí a comissão de frente da Imperatriz Leopoldinense. Pertinho aqui da nossa bolha, né, Kleber? Eles vêm evoluindo. Chegando mais aqui, daqui a pouco o carro abre alas.
que tem o velho guerreiro, o grande amigo do bacalhau. Todo mundo sabe, e quem não sabe, não custa lembrar. O Chacrinha nasceu em 1916, morreu em 88, trabalhou no rádio, na televisão, fez absurdo sucesso com seus programas, a discoteca, a buzina, o cassino do Chacrinha. Era um comunicador por excelência, e entre as suas frases de efeito, quase todo cantor que chegava era o cantor mais bonito do Brasil, né? E quando ele queria mexer com o público, vocês querem bacalhau? E ele não só oferecia, como atirava bacalhau para a plateia. Não tem mestre de cerimônias melhor para esse desfile da Imperatriz. Aí o Elimar Santos, sempre fiel à Imperatriz Leopoldinense. É o calouro do programa do Chacrinha. Não, e tem uma coisa interessante, Chacrinha tem tudo a ver com o carnaval, porque ele adotou esse nome Chacrinha justamente na época em que criou um programa de carnaval para rádio chamado Rei Momo na Chacrinha. Depois batizado de Cassino da Chacrinha e finalmente de Cassino do Chacrinha. Aí ele virou o Chacrinha, essa figura inesquecível na televisão brasileira. Senhora Belardo Barbosa, e diz a Rosa Magalhães que quando falaram em bacalhau, a primeira coisa que veio à cabeça dela, vocês querem bacalhau. Está ali um russo na frente de Valquíria, uma das personagens da mitologia nórdica. O russo veio vestidinho ali de azul. O russo, ajudante do Chacrinha, não podia faltar nesse carnaval sobre o bacalhau. O russo até hoje, né, trabalha na TV Globo como assistente de palco dos diversos programas. Hoje trabalha no programa do Luciano Huck, no Caldeirão do Huck. E tá aí o primeiro carro da Imperatriz, Haroldo. Belo carro, bela canção de frente. O Chacrinha é uma saudade permanente, né? Porque foi uma pessoa importante na história da televisão brasileira. E até hoje não apareceu o outro Chacrinha, porque ele foi o único, foi definitivo. Eu tive a alegria e o privilégio, posso dizer, de ter trabalhado com ele na TV Globo, quando ele fazia a discoteca e a buzina. E viajei muito com ele para São Paulo, Belo Horizonte, escolher calor e tal. E era uma personalidade muito especial. Era uma pessoa muito especial, com seus medos, suas angústias, suas incertezas. Ele ficava muito em dúvida sobre o próprio sucesso dele, que era avassalador, né? Era uma das maiores personalidades da história da televisão brasileira. E o nosso russo era o boom, hein? O homem que ficava com aquele microfone para cima e para baixo. E Haroldo, que... Leleco Barbosa, te interrompendo, tá ali, o filho tá, dele. Ah, mas é claro, claro, claro. É a dinastia dos Chacrinhas, né? Ele tá aí. Ele é por excelência, mas ele está fazendo essa especial deferência para homenagear o velho guerreiro. Leleco, que por sinal é parecidíssimo com o pai. Aí é o tom, a cor bem brasileira do desfile da Imperatriz. Falando do bacalhau, não poderia faltar o Chacrinha, tá aí o Leleco citado em destaque. E o Chacrinha de vez em quando aparecia com os chapéus como esse, né? Agora já ligou com a mitologia nórdica, já misturou tudo, como era bem a característica da comunicação do velho guerreiro. Essa virada de jogo aí é bacana, né, Chico Espinosa? Vem com o bacalhau, mas começa com o Chacrinha. É ótimo isso, né? Nada como começar com o movimento da Tropicália aqui. Já abriu o carnaval assim. É muito bom. E que bela comissão de frente que passou, hein? Que figurino bonito. Belo figurino da comissão. E essas lâmpadas que a Rosa está usando no carro é um lançamento deste ano. Eu também usei agora no último trabalho. É muito bom, é muito bonito. Como o Chico falou, a Rosa fez questão não de mostrar o cenário do Cassino do Chacrinha, mas o estilo tropicalista. Agora vem alas todas branquinhas, gente, para representar o gelo da Noruega, as águas gélidas onde o bacalhau vive. Só para fazer referência, acabamos não mostrando ou não falando, a Vanderleia está naquele primeiro carro, uma das
principais cantoras que frequentaram os programas do Chacrinha. A Wanderleia está ali naquele primeiro carro. Aí as geleiras do norte. A Rosa Magalhães, ela fez um passeio sobre as águas gélidas da Noruega e viu os famosos fiordes. Isso é uma das paisagens mais impressionantes da região. É uma grande entrada de mar, rodeada por enormes montanhas rochosas. Ela amou o passeio, mas disse que nunca sentiu tanto frio. Quando saía para o lado de fora do barco, congelava. E é essa sensação de frio que ela está querendo passar nessas primeiras alas da Imperatriz, que segue aí o carro Abre Alas. Depois da explosão de cores do Abre Alas, né, o tropicalismo do Abre Alas, vem aí essa paleta branca. Noruega é um país com pouco mais de 4,5 milhões de habitantes, que fica no norte da Europa. Em 1905, declarou a sua separação da Suécia. A capital é Oslo. É uma monarquia parlamentarista, com as suas águas gelas. Está aí a Wanderleia, nos tempos da Jovem Guarda Ternurinha. E a gente já tem uma imagem interessante que vai juntar o frio com o quente que vem atrás, né? Que de acordo com a mitologia nórdica, o mundo nasceu dessa colisão do frio e do quente. Uma das principais fontes de renda da Noruega continua sendo a pesca, a exportação, principalmente do bacalhau. Você que está em casa participando do desfile, já pode mandar sua perguntinha para um dos nossos comentaristas. globo.com/carnaval2007. Participe! Pode perguntar, por exemplo, sobre esse casal aí de Mestrado Porta-Bandeira, que representa as águas gélidas, Marcílio e Verônica, juntos mais uma vez, como casal da Imperatriz. É engraçado que eles investiram na malhação pesada, eles brincam que não tem um personal trainer, não. Eles têm um carrasco trainer. Aí estão eles, com fantasias, com cristais, pedras semi-preciosas. E a bateria da Imperatriz acabou de fazer uma respeitável paradinha. Para essa coreografia que fala de água, o casal fez muitos exercícios dentro d'água. Maria falou do encontro do gelo com o quente, né? Aí está a lava do vulcão. Muitos vulcões cuspindo fogo nos países nórdicos. Várias alas quentes agora. Hora de a gente abrir também o espaço para você telefonar e participar com a gente. Desfile da Imperatriz Leopoldinense, a quinta escola. Já nesta madrugada de terça-feira, 0303-1088-407. Para você que está com o telefone fixo, ligue, tecle aí a sua nota de 5 a 10, espere o final da mensagem. E do celular, para mandar a sua mensagem de texto, 88407, e a mensagem de texto com a sua nota de 5 a 10. Lava do vulcão, a chama vulcânica, e começam a pintar os mitos da mitologia nórdica. Tempo de
desfile da Imperatriz. Os 80 minutos que a Imperatriz tem para desfilar, ela já gastou, já passou pela avenida, de olho no relógio. 37 minutos. Vai chegar ainda lá a ala Labareda para levar até o segundo carro. O nome do carro é invocado, hein? Deixo para você. Manspilheim e Nifheim. Não é mole, não. Estudei norueguês, não é para fazer esse desfile. Doente, doente. E aí é um carro que mostra justamente essa formação do universo de acordo com a mitologia nórdica. A colisão do frio, frio aí representado por esse destaque. João Helder. E do quente, que tem aí nessa parte de baixo do carro. Quente, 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 quente. Quase fervendo. E olha que bonito, ó. Praticamente uma única escultura, né? Esse grande vulcão feito de resina e isopor que ganha vida com a iluminação e com esse batuque aí das lavas. Bonito, né? O gelo e o quente nesta alegoria da Imperatriz. Saindo fumaça do vulcão, Haroldo Costa. É uma bela imagem e uma simbologia muito bonita, né? É um momento... Olha, olha o calor aí. Olha Ainda bem que está quente. Quando esquenta, esquenta. Não, quando esquenta, não vale, né? Mas bonito, bonito, bonito. O início do desfile brasileiro está empolgante. Beleza pura. Até o frio é quente, né? 11 rios se transformavam em gelo. Camada por camada, chegavam ao sul. E aí surgiu essa lenda. No começo da história, essa união de quente e frio. E dá um visual bem bacana. Barracão, a gente não tem a ideia muitas vezes de como a alegoria vai se mostrar na Sapucaí. Quando entra a iluminação, o efeito, essa fumaça, os componentes, e esse bate-pum das lavas muda tudo, né? Ganha vida a alegoria. O carnavalesco tem que ter essa visão de como aquilo vai aparecer na Sapucaí. É este, portanto, o segundo carro da Imperatriz Leopoldinense. As geleiras e os vulcões do norte da Europa. E aí vem o gigante do frio. Passamos agora a viajar pela mitologia nórdica. Gotas deram origem ao mundo, à vida. E esse setor vai levar para o terceiro carro, que traz o gigante Ymir. E o gigante no frio. Os mitos gigantes, os gênios, os demônios. E mais um momento aí, Dudu Nobre, da bossa, da bateria da Imperatriz. É, o mestre Jorjão, né, que trouxe a paradinha funk aqui para Marquês Sapucaí com a Viradouro. E fez uma pequena paradinha funk aí agora no início da bateria, no início do samba da Imperatriz, do Boldinense. Realmente muito bom, muito legal aqui. É, o nível das baterias da Escola de Samba do Rio de Janeiro é altíssimo. Aí acaba que as baterias acabam perdendo muito pouco ponto em pequenos detalhes de andamento, ou então alguma paradinha que às vezes tem algum problema, mas o nível realmente é muito alto.
E é um carnaval realmente fantástico que a Imperatriz está trazendo. Quando a Imperatriz vem assim, caladinha, é um perigo. A experiência mostrou isso, né, Dudu? É verdade. Quando a Imperatriz chega devagarzinho, ninguém fala nada da Imperatriz. A Imperatriz faz aquele desfile tecnicamente perfeito. Aí, quando chega na quarta-feira, é aquela enxurrada de nota 10. Aí o pessoal fica reclamando, mas empolgação não conta ponto. E conta ponto é chegar aqui com a boa harmonia, com boas alegorias, fantasia, um bom samba enredo, boa bateria. Isso aí a Imperatriz está mostrando. Dá uma paradinha na bateria de novo aí, ó. Alô, Jorjão? Beleza. Até tem uma paradinha dedicada ao Chacrinha, mas foi proibida porque não pode ter instrumento de sopro na bateria. Eles teriam que usar uma buzina, bem ao estilo do Velho Guerreiro, mas como o Dudu Nobre disse, não pode arriscar para perder ponto, tem que seguir o regulamento. Embora que é o seguinte, ó. A paradinha em homenagem ao Chacrinha tá rolando justamente logo depois do funk. Eles fazem o funk, aí na hora do fonfon da sua buzina, eles estão fazendo um desenhozinho rítmico aí em homenagem ao Chacrinha. Maravilha. Aí com monstros, demônios, seres subterrâneos, gnomos da Imperatriz Leopoldinense. E aí mais um carro, Mimir, o gigante adormecido. É outra lenda, né? Que diz que do suor desse gigante nasceram todas as criaturas. E essa alegoria toda rosa imprime bem o clima alto astral que a Rosa quer passar nesse carnaval. Até os dragõezinhos aí são bem simpáticos. O gigante Ymir, durante o sono, ele suou e foi criado os deuses, os demônios e, por último, os seres humanos. Estão todos aí representados neste carro, neste terceiro carro da Imperatriz. A Rosa disse, depois do Chacrinha não podia partir para um carro muito burocrático. Então, mesmo falando da mitologia nórdica, ela jogou aí um toquezinho de humor, caprichou na cor, nesse rosa choque, para deixar o carnaval para cima. Na mitologia, Odin, que é citado no samba e é o deus nórdico, ele com os irmãos derrotaram o gigante. Aqueles branquinhos ali são as gotículas do suor do gigante Ymir. Já um carro totalmente diferente dos dois que passaram, Chico. Bem diferente, né? Eu gosto muito dessa cor, eu gosto muito desse vermelho com rosa choque. É bem bonito com essas gotas brancas, né? Com esse suor branco. É, mas a Rosa é uma mestra, né? Uma pessoa que sabe fazer carnaval, né? Que tem solução muito bonita para cores e para fantasias. O que a gente está vendo aqui no momento, essas ninfas, é uma beleza. Essas meninas de ninfas. A velha guarda da Imperatriz, que traz nas suas fantasias trajes típicos das regiões geladas. O povo nórdico. Os enredos da Rosa são sempre muito elaborados. Então, quando a Imperatriz faz a festa para apresentar os protótipos das fantasias, a Rosa Magalhães aproveita para explicar o enredo para a comunidade.
quantas fantasias vão sendo mostradas, a história do enredo vai sendo contada, para que todos possam entrar no clima e fiquem íntimas e íntimos desses personagens, personagens como as ninfas do Palácio de Odin, que estão aí representadas nas alas, na ala das baianinhas. As ninfas que o Chico falou agora há pouco. Bodes companheiros de Thor. Thor é o deus do trovão, aquele que virou até desenho, revistinho, quadrinho, usava um martelo como sua arma e, na lenda, ele corria o mundo numa carruagem puxada pelos amigos, os companheiros, os bodes. Agora a Rosa falou que está ficando craque em país escandinavo. Fez no ano retrasado enredo sobre a Dinamarca. Está falando agora de Noruega e brincou que quem sabe no ano que vem fala da Suécia. O lobo era um par de lobos. Dois lobos ficavam de guarda aos pés de Odin. O que que tem? Calma, que senão você derruba o lobo da moça ali, rapaz. O jornal diário de Odin eram dois corvos, o pensamento e a memória. Eles davam a volta ao mundo, colhiam as notícias e levavam para o Odin. Um jeito interessante de pegar as notícias do jornal. Memória, pensamento, entendimento. Os corvos de Odin. E aí chega o carro dedicado ao principal deus da mitologia nórdica, Odin, e seu séquito divino. E aí o recurso de carros acoplados, né? Que os carnavalescos usam para aumentar suas alegorias. Elcimar Pires vem como Odin, considerado o deus supremo da mitologia nórdica. Criou o mundo e derrotou aquele gigante do carro anterior, o gigante Ymir. Agora, como o Haroldo Costa destacou, a Rosa sempre tem como característica essa extensa pesquisa para o enredo, né? Então ela comprou uma série de livros sobre o bacalhau, sobre mitologia nórdica. Já é uma marca registrada da Rosa Magalhães fazer uma pesquisa extensa sobre o enredo que trata. Esse é o 16º enredo dela na Imperatriz. Já ganhou 5 títulos na escola. Bacalhau Skrei. É um bacalhau de mar aberto. Um grau centígrado é a temperatura ideal para esse bacalhau. E o próximo bacalhau é o bacalhau Cod, ou o bacalhau do Porto. Maior, mais largo que o bacalhau anterior. Também é de águas geladíssimas, que é o bacalhau mais conhecido, é o bacalhau mais popular. Lembrando que a Rosa Magalhães está com 2 enredos esse ano no grupo especial. Esse da Imperatriz e o outro de ontem, da Estácio de Sá. Era o enredo que ela tinha feito com a Alicia Lacerda há 20 anos atrás e que veio a brilhantar mais uma vez o Carnaval Carioca, o enredo sobre o Saputi, também passou pela Sapucaí ontem. Aquela ala do site, Bacalhau Site,
é o outro. Esse aí é bom para fazer bolinho de bacalhau. Vê que agora a gente está conhecendo a família inteira do bacalhau. Olha, você que está em casa já pode mandar sua pergunta para os nossos comentaristas. O endereço você já sabe, globo.com/carnaval2007. E temos já a pergunta de um internauta. Bruno Borges, de São Paulo, pergunta o seguinte para Haroldo Costa. Haroldo, o casal de Mestre Sala e Porta-Bandeira tem movimentos obrigatórios? Alô, Bruno. Tem sim. Por exemplo, o Mestre Sala tem que exibir a bandeira para quem está em volta, tem que beijar a bandeira e, sobretudo, ele tem que dançar de um jeito que, ao girar a porta-bandeira, a bandeira não bata no rosto dele. O Mestre Sala que recebe uma bandeirada tá, não é o Mestre Sala. Legal, ele tem que dançar em volta, proteger a bandeira, que a bandeira é o pavilhão, é o símbolo da escola. Não pode deixar que a bandeira passe no rosto e tem que exibir a bandeira para todo mundo. E vimos ali o Marcílio e a Verônica, enquanto Haroldo Costa explicava as evoluções. Aí mais uma vez a Luciana Gimenez, a rainha da bateria, madrinha da bateria, da Imperatriz Leopoldinense. Bateria do Mestre Jorjão indo pro recuo. Bateria entrando no recuo. O Mestre Jorjão, que ensaiou 7 paradinhas, mas avisou que não usaria todas hoje não. Mas é sempre bom ensaiar e ter a manga paradinha para a avenida. Nessa viagem pelo mundo do carnaval, imagens são enviadas para mais de 60 países, 66 países recebem o sinal da Globo Internacional, entre eles Portugal, que popularizou com as suas receitas o bacalhau, e a Noruega, que hoje é um dos temas do carnaval aqui em destaque na Imperatriz. As mulheres guerreiras acompanhavam os soldados vikings até as suas últimas moradas. Agora surgem os vikings, o povo do norte da Escandinávia, que invadiram várias regiões europeias, acabaram, por exemplo, foram responsáveis pela queda de várias civilizações, sabiam navegar. O que dizem é que o chapéu deles, aquele do chifre, não era muito verdade, não. Há um lado que assim, eles tinham medo que o céu fosse cair, então eles tinham aquele chapéu. Outros dizem que não era com chifre, nada. O chapéu dos vikings. Essa grande serpente que ganha alegoria é que os vikings acreditavam que quando o mar estava revolto, havia uma criatura escondida na profundeza, nas profundezas dos mares, que faziam os navios naufragarem. Eles temiam essas serpentes aí que envolvem o quinto carro alegórico da Imperatriz Leopoldinense. Aí estão e não é deles a história da carranca, né? Que botavam na frente do navio exatamente para assustar os seres, esses seres que apareciam no mar. Bons navegadores, guerreiros, estão aí os vikings, Haroldo Costa. Pois é, mas, Cleber, você naquela explicação sobre o negócio do chifre, você esqueceu de uma. Qual é? Eles viajavam muito. Opa! Mas as valquírias iam juntas.
Nobre Basco. Eles descobriram a propriedade do sal para conservar os alimentos. Aí é o segredo de salgar o bacalhau. É para ele durar mais, não perder o sabor das longas viagens, salgava os alimentos para eles se manterem conservados. Rosa explicou assim, teve que mostrar aos vikings que já sabiam secar o bacalhau ao sol para preservar. E depois vai se encaminhando para o povo basco, para os espanhóis, que aprenderam a salgar o bacalhau para preservar. O bacalhau está sendo servido na mesa agora, né? O banquete, o bufão que animavam os nobres durante as festas, os músicos, para a gente chegar num grande, mas num grande banquete servido pela Imperatriz na Avenida no Carnaval 2007. Está chegando aí, ó. Coroando o desfile da Imperatriz, Leopoldinense, a coroa da Imperatriz, passa por este sexto carro, que vem com neve e uma mesa de primeiríssima qualidade. Esse carro foi o primeiro a ficar pronto, e tem um grande banquete, eles estão preparando aí bacalhau de verdade nesse carro. E aí eles tiveram que embalar esse carro alegórico todinho para não pegar poeira, né? É ruim a alegoria ficar pronto cedo demais, tem que ter cuidado para nada estragar. E aí um grande banquete basco, o povo que aprendeu a salgar o bacalhau está aí comemorando. Todas essas pecinhas de bacalhau que envolvem o carro parecem de verdade vistas de frente. Vistas de perto, por exemplo. Carro, celebração pantagruélica. Pantagruel é um personagem que ficou conhecido e acabou virando pantagruélico, né? Ficou conhecido como algo, um adjetivo para fartura, boas mesas, os contos de Rabelais, escritor francês. Por isso a celebração pantagruélica, um grande banquete. Olha que mesa bem posta aí, ó. Não, e aí o detalhe interessante é que nesses grandes banquetes bascos, quem tivesse mais perto do saleiro tinha mais status. A gente vê aí a cozinha funcionando toda embaixo do carro alegórico, que na verdade esse é um carro em dois andares, e em cima os nobres bascos ali saboreando do bacalhau. Todo mundo querendo ficar bem pertinho do salão. Chega à mesa as grandes cortes do bacalhau. E vem pro Brasil agora. Vem em ritmo de carnaval, as Virgens de Olinda, um bloco pernambucano formado por homens vestidos de mulher, a alegria de Olinda, a Imperatriz vai para Pernambuco, que está comemorando neste ano 100 anos do frevo, ritmo tradicionalíssimo do carnaval de rua. Olha esse enredo sobre bacalhau, deu fome no Haroldo Costa e inspirou a Rosa Magalhães a cozinhar. Ela criou uma receita que acabou servindo para o cônsul da Noruega. E ela até passou aí o Pedro Joia. Simpatia fora de volta ao carnaval da Imperatriz Leopoldinense. Essa é a receita da Rosa, Kleber. De bacalhau leva leite de coco, farofa de coco e arroz. Olha que delícia. Depois dança frevo para perder que ganhou. O frevo nasceu nas ruas do Recife. É um ritmo acelerado, derivado da marcha do maxixe. Tem mais de 120 passos e está aí, levando para o Nordeste brasileiro, levando
lá para Pernambuco, o Carnaval da Imperatriz. Ferver, efervescência, agitação, confusão, reboliço. Esse todo o significado da palavra frevo. Completando 100 anos neste 2007. A gente encerra nesse instante as ligações para você que está participando e curtindo o enredo da Imperatriz. A Imperatriz tem aí a ala das baianas, mais um carro alegórico para passar, para falar sobre o Nordeste. É nesse clima que a gente encerra as ligações com a Maria Helena aí, destaque no chão, a rainha do maracatu. Agora vamos ao Nordeste, Haroldo. Maria Helena, que durante anos foi a primeira porta-bandeira da empresa Leopoldinense, ganhou vários estataços de ouro e diversas portas. E aí está liderando essa belíssima ala das baianas, que coroa, de certa maneira, com a Maria Helena, não se quiser esquecer também, o Chiquinho, filho dela, e que era o que ela fazia do casal maravilhoso. Mas essa ala das baianas está uma coisa sublime, porque aquele cuidado, o detalhismo da Rosa Magalhães está aí, presente. Estão aí, presentes, como estão em todos os outros carros e fantasias. Mas as baianas, especialmente, a gente curte cada detalhe. É à toa, né, Haroldo, que as baianas da Imperatriz, as baianas da Rosa Magalhães já ganharam 5 estandartes de ouro, que sempre vem belíssimas e com as cores da Imperatriz. As baianas rodam, o tempo vai passando no desfile da Imperatriz, hora da gente conferir mais uma vez, dá uma olhada no relógio, 64 minutos, 64 dos 80 que a Imperatriz tem para desfilar. Mais 15 minutos, portanto, para o desfile da Imperatriz. Ele está no Carnaval de Rua, Isaías, é a história do bacalhau do Batata. O Isaías era um garçom, né? O Isaías Pereira da Silva, faz 11 anos que ele morreu. E ele só podia brincar carnaval na quarta-feira de cinza, garçom, trabalhava. Então ele criou o bloco Bacalhau do Batata. Batata era o apelido do Isaías. E o Bacalhau do Batata até hoje faz a festa do carnaval pernambucano, o carnaval de rua de Pernambuco. São mais de 40 anos. A gente tá aí com essa chuva de purpurina, né, sobre a avenida. Agora a Rosa deve estar feliz que não está chovendo de verdade. Ela disse que ia fazer um pacto com São Pedro para que não chovesse, porque nos últimos 2 anos choveu na hora do desfile da Imperatriz, o que prejudica sempre muito a apresentação dos componentes e a beleza das fantasias. Fantasias lindíssimas que a gente vê agora de cima nesse passeio pela Marquês de Sapucaí. Vai chegar o sétimo carro, o Carnaval de Rua, o Carnaval da Bahia, de Pernambuco, o Carnaval do Rio, Olinda, o Carnaval do Batata, o Bacalhau do Batata, era o nome do bloco, o Bacalhau do Batata, é o carro que vai homenageando os carnavalescos. Maria Augusta, fala-se muito da questão técnica dos desfiles da Imperatriz.
Aí a gente vê alguns componentes pulando, dançando, vibrando, a bateria está voltando para a pista. E então, Maria Augusta? Para um desfile magnífico, uma harmonia perfeita, conjunto também, Imperatriz dando show. Cores, nas suas fantasias, nas suas alegorias, Chico Espinosa. Maravilhoso. As cores lindas, a gente está vendo uma beleza quando entra nesse frevo, nesse Brasil, nesse Carnaval do Batata, é uma maravilha, essa chuva de papel prata picado. Completa todo o conjunto, é uma beleza o que a gente está vendo. Parabéns, Imperatriz, parabéns, Rosa, parabéns a essa escala cromática que ela pôs na avenida com esse amarelo cítrico. É deslumbrante, estou encantado. Meus parabéns, Imperatriz. Aí o bacalhau do Batata, e realmente essa chuva de papel prata dá um efeito e tanto. A bateria está de volta, a bateria do mestre Jorgão está de volta, a bateria volta para a avenida para encerrar o desfile, para levar a volta antes de uma, duas, três alas e de um carro, para encerrar aí a sua participação no desfile da Imperatriz, Dudu. É, e quando a bateria volta nesse ponto aí, uma paradinha, ó. Que beleza. Aí, ó. Quando a bateria volta nesse ponto aí do desfile, né, a escola termina com o desfile para cima, as alas vêm realmente bastante empolgadas. O mestre Jorgão aí mostrando porque é um dos grandes mestres de bateria. E destacar também o retorno do Preto Joia. O Preto Joia realmente é uma voz marcante da Imperatriz. E tá retornando aí, muito bom, muito bom, muito bom mesmo. Parabéns aí a toda a comunidade aí de Ramos, Complexo do Alemão, todos os lugares aí, Olaria, Penha, realmente um excelente desfile. Imperatriz começou muito colorida e agora nesse último carro também volta com uma explosão de cores, fazendo uma homenagem ao frevo, aos 100 anos do frevo, fazendo uma homenagem indiretamente a Pernambuco. E aí é interessante porque o Chacrinha, citado no começo do desfile, era pernambucano, era de Surubim. Típico de Olinda, desfila sempre na quarta-feira de cinzas. Também estão representadas as virgens de Olinda, um bloco que é todo composto por homens. Chegando à Praça da Apoteose, ainda uma última ala atrás do carro, composta por garçons. Aí o Leão Lobo, o jornalista Leão Lobo, também participando do desfile da Imperatriz Leopoldinense. E vai chegando à Praça da Apoteose. Então pegou o bacalhau, Haroldo, foi para o norte da Europa, veio para o Brasil, foi para o Nordeste. E chegou aí com o bacalhau do Batata, os compositores que estão hoje, como o garçom Isaías, o Batata. Escrevendo e fervendo em Pernambuco. Um grande final de um desfile absolutamente empolgante. Empolgante. A Imperatriz deu um show. A Rosa, mais uma vez, faz parabéns. Wagner, Luizinho Bom, todos esses. Equipe que há anos vem fazendo carnavais maravilhosos, deslumbrando a gente, ganhando algumas vezes, não ganhando outras, mas sempre criando um impacto de beleza visual, de animação, de alegria e de enredos muito bem desenvolvidos com essa competência absoluta da Rosa Magalhães. Parabéns a todos
e viva a Imperatriz Leopoldinense. Passeio por esse desfile da Imperatriz Leopoldinense encantou e alegrou a Sapucaí, falando de bacalhau. Com o carnaval em destaque, o carnaval de rua, o carnaval do Rio, da Bahia, de Pernambuco, neste último carro, o carro que traz na sequência a ala de compositores vestidos de garçons, como era o Batata, o criador do bacalhau do Batata. E assim chega ao final, termina o desfile da Imperatriz Leopoldinense, a quinta escola nesta segunda noite do grupo especial aqui na Marquês de Sapucaí, no Rio de Janeiro. Agora a gente dá aquele nosso pulo, aquela nossa passada pela esquina do samba. Ali na esquina, Cláudia Rodrigues. Gente, passando pela esquina, eu pedi para subir aqui, porque ele passou lá do outro lado, mas todo mundo vê. Alan, olha o tamanho do moço. Tudo bem aí em cima? Tudo bem, Cláudio. E aí? Aqui tá ótimo. Eu quero só uma curiosidade. É quase 2 metros de homem. Também para uma mulher daquela que você tem, desculpa. Só pode ter um homem desse tamanho. Desculpem os meninos que acham que tem chance com a Grazi. Sem chance nenhuma. Olha o tamanho do cara. Quanto você calça? Olha, eu calço pouco pelo meu tamanho. Eu calço 43. É pouco mesmo, calça super pouco, já fiquei super decepcionada. Quase 2 metros, calçando 43. Você vai sambar? Eu tenho medo de você cair agora com esse pé pequeno. Não, não caio não. É, isso aí já vem, já nasceu. Entendeu? Isso é uma coisa fácil, simples de se fazer. Sambar ou ter o pé pequeno? As duas coisas. Gente, fica por aí, daqui a pouco ele vai arrasar na avenida. Ele e a mulher dele, que é um casal bacanerme. O dia que tiver um neném, né, vai virar já, sei lá, bebê lindo. Não, vai ser a Beyoncé. Vamos até a esquina para ver se a Cláudia Rodrigues estava lá. E ela estava. Agora a gente vai para a dispersão, onde está com certeza o repórter Vandrei Pereira. E nessa história da Imperatriz não poderiam faltar duas grandes personalidades que marcaram a história do Chacrinha. Vanderléia, nora do Chacrinha, que elegância, né? Que honra. Que bom, uma honra estar aqui representando todos esses artistas maravilhosos que passaram pelo programa. E todos saudosos e todos fazem parte dessa história maravilhosa. E a Imperatriz pode fazer essa homenagem, né, Elimar? Que coisa linda. Foi um carnaval lindo, Elimar. E quantas lembranças? Muitas, muitas. Comecei minha carreira com o velho. E o velho era o seguinte, o velho era feito Deus. Botava a mão, não tinha jeito. Era sucesso. Eu sou muito orgulhoso de ter participado do programa dele, ter sido vencedor do Calor Exportação. E de hoje fazer essa homenagem linda com a minha escola, com a Imperatriz. Sucesso também para a Imperatriz. Olá. Rede Globo, Carnaval 2007. Muito bem, a gente vai agora para o camarote ver quem está com o André Marques. Bom, nesse clima aqui no camarote da Nova Skin, eu muito cara de pau, chegou logo pegando no peitinho. Ai, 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 ai. Luigi Baricelli, meu parceiro, e aí? Pô, que maravilha. Esse olho tá feio, verdinho, hein? Nossa, e aí, não, vamos fazer um brinde. André Marques na avenida, figura, isso daqui é figura. Isso aqui é uma figura, fizemos muita bagunça e malhação. E eu conheço outros carnavais. Você sempre foi um cara que gosta desse negócio de carnaval, né? O carnaval, manifestação é sempre. Mas depois com pai de família, cheio de filho. Aí você quer ficar em casa, tranquilo. Mas não tem jeito, né? Você senta, volta... você vai ganhar uma massagem. Aqui no Nova Skin, senta aí. Aqui no Nova Skin você ganha até massagem, ó. Quando você vai curtir no carnaval, vai ganhar a massagem do Andrezinho. Esse é o clima aqui do camarote da Nova Skin, tá? Relaxa, relaxa. Muito bem, temos ainda pela frente mais duas escolas. A Beija-Flor para encerrar, a Grande Rio na sequência. O Carnaval Globeleza volta já. Continue ligado, Carnaval é Globeleza.
A gente vai se ver na Globo.